Medo, não é pavor, né? É. Era pavor, agora virou medo. Tá evoluindo. É, bastante. Ó, Carolina, ó, altura. Muito alto. Assim, tá indo devagar. Não, isso é tranquilo. Oxi. Depois dos Sky Class, isso aqui é tranquilo. Mas a gente vai descer muito bem. Olha o trem caindo. Acho que tempo de chuva essa cachoeira aí fica grandona. Nossa, Que bonito. o celular na bolsa. É, você perdeu na cachoeira. Filmei pra mim, Alexandre. É. Você filmando. Só o celular já era. Eu tô com Não a... consegui filmar nada. Na hora que eu fui ligar já era. É, tem... É, olha lá, ó, tá voltando, ó. Tá. Dá pra ver a cachoeira? Dá. Ah, já fiz esse vídeo. Ali, ó. Vai ali na porta. Olha onde tá os ônibus. A cachoeira. Nossa, é muito rápido. Não, aqui passa reto, não para. Não, né? Não. Ah, pra lá tem uma visão legal. Que lindo. Tem as ondas de chuva. Aqui, ó, subidona. Vai ter que ir, não vai? Vai. Tem como eu sair daqui sem ir por aí? Tem. Voando.